Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean e hoje tô aqui pra falar pra vocês sobre Ratchet & Clank Rift Apart. É isso aí, anteontem na verdade, teve aí um State of Play, que é aquele evento da Sony que ela mostra jogos e tal, e saiu aí uma gameplay muito da hora do Ratchet & Clank aí de 15 minutos, sensacional. Não vou trazer aqui gameplay completa pra vocês, tô passando aí o trailer que eles lançaram também, mas eu assisti a gameplay completa, assisti ao vivo lá no evento, e cara, sensacional, tá muito divertido. Pra quem gosta de Ratchet & Clank, é um jogo, né, que vem desde o Play 2 aí, os caras conseguiram realmente dar uma melhorada muito boa, o jogo tá bem legal e tá muito bonito, como vocês podem ver até pelos gráficos do trailer, tá maravilhindo. E o que eu queria trazer pra vocês aqui era isso, cara, tá um jogo ultra mega divertido, um daqueles jogos que vai valer a compra quando você tiver o seu PlayStation 5, com certeza, porque a franquia já é muito boa desde sempre, como eu falei, desde o Play 2 aí, ela é sensacional e agora parece que os caras estão fazendo cada vez melhor, né, cara? E agora com essa novidade aí, que é os Rifts, né, cara? Que são tipo meio que portais que tem no meio da fase, que você consegue mudar, como se você fosse mudar de universo, assim, jogando um negócio no portal, cara. É uma coisa bem louca, que só é possível com o Play 5, aí ele carrega automaticamente como se fosse vários mundos dentro do mesmo lugar, então você não tem tela de loading pra você ir de um mundo pro outro. É bem legal e você acaba podendo ter utilidade disso na gameplay, né, cara? Tá sensacional, tá muito bonito, parece que tá bem engraçado também, como já é, sempre foi, né, Ratchet & Clank. E tá aí, mano, é um jogaço. O link pra você ver os 15 minutos de gameplay está aí na descrição, vá lá, não perca, muito da hora, muito divertido. Mas é isso, tá? Só um vídeo rápido aqui pra dar essa notícia pra vocês. Foi um evento meio às escuras aí da Sony, foi do nada e foi bem rapidinho e foi só com Ratchet & Clank mesmo. Teve mais outras duas coisas, mas bem inconsequentes. E no mais é isso aí, tá? Eu vou ficando por aqui. Ratchet & Clank, preste atenção nesse jogo, vai ser fenomenal quando sair. Quando sair, com certeza a gente vai trazer aqui no canal. Mas é isso aí, por hoje a gente vai ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo, não esqueça de deixar aquele monte de joinha aqui pra ajudar na divulgação. Se inscreve no canal, clica no sininho pra não perder nenhum conteúdo. E também siga as nossas redes sociais pra você não perder nada que a gente posta e nenhuma notícia do mundo dos games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e também... PlayStation.